Nós, como uma rede de resorts, todos nós fazemos casamentos. Mas eu não estava contente com o modelo que o Clube Med fazia na época. Então, muita gente trabalhou para estar aqui junto com vocês. Estamos aprendendo, vamos fazer bastante coisa. É um prazer trabalhar com vocês. E para dividir o palco e para dar algumas palavras de boas-vindas, eu gostaria de chamar aqui o Fábio, o CEO do Grupo Bizuti. Um forte aplauso para ele. Fábio, por favor. É um momento muito especial para nós hoje. Essa sinergia, esse casamento entre Clube Med e Grupo Bizuti é para trazer, idealizar uma possibilidade nova de você poder viver vários momentos com a tua família, com seus amigos, com as pessoas que você mais ama, em alguns dias, e você possa culminar isso na tua festa exclusiva, dentro do nosso espaço exclusivo.